No início do canal Área 51 havia um vídeo sobre o Sinal WOU, mas este acabou sendo excluído pelo fato do som do Sinal WoW possuir direitos autorais. Neste vídeo não irei colocar o som do Sinal WoW, mas deixarei na descrição do vídeo um link para um vídeo que tem o um misterioso som para quem quiser ouvir. O Sinal -O recebeu este nome devido ao espanto que o seu descobridor, o astrônomo Jerry Heyman, teve ao detectá-lo pela primeira vez trabalhando no Projeto 7. O Projeto 7 é o maior programa de busca por inteligência extraterrestre baseado na ciência que já existiu. O sinal que durou apenas 72 segundos foi capturado pelo Big Ear Radio Telescope, localizado nos Estados Unidos, no estado de Ohio, no dia 15 de agosto de 1977. Estudos posteriores mostraram que este sinal veio da estrela 2MAS 19281982-2640123, localizado na constelação de Sagitário, a cerca de 1.800 anos-luz da Terra. Este sinal, que possui características anômalas se comparado com qualquer outro sinal já detectado do espaço, nunca mais se repetiu. Várias tentativas já foram feitas de apontar radiotelescópios naquela mesma direção, inclusive em outras, e nunca mais foi detectado nada parecido. Até hoje o sinal ainda gera dúvidas, apesar da maioria dos cientistas acreditar que um cometa ou um grupo de cometas tenham sido os responsáveis pelo sinal, pois eles liberam muito hidrogênio quando passam pelo sol, e este composto poderia gerar um sinal de curta duração semelhante ao que foi detectado no sinal Wow, mas essa hipótese também nunca foi comprovada. Muitos astrônomos, porém, acreditam que a versão de que tenha sido um sinal artificial gerado por alguma civilização extraterrestre. Para James Benford, físico de plasma e CEO da Microwave Sciences, o sinal OU pode ter sido causado por feixes de lasers usados por civilizações alienígenas para impulsionar suas naves. Essa hipótese se torna muito plausível pelo fato de que essa tecnologia está sendo desenvolvida por cientistas humanos, sendo que já foi testada e comprovada que funciona. O projeto Starshot é um dos que planeja em um futuro próximo lançar sondas para outras estrelas utilizando lasers para impulsionar uma pequena sonda a cerca de 20% da velocidade da luz. Fazendo com que o tempo de viagem até próxima Centauri, por exemplo, que seria de aproximadamente 81 mil anos com a nossa tecnologia atual, seja reduzido para apenas 20 anos. É claro que a tecnologia de vela solar, como é chamada a forma de propulsão usando a luz, ainda é muito embrionária, e no projeto Starshot a ideia é impulsionar uma nave do tamanho de um chip de computador. Mas talvez seres alienígenas tenham dominado essa tecnologia de tal forma que as usem para enviar sondas para o espaço. Então, um feixe desse laser pode ter escapado e chegado até nós aqui na Terra, segundo James Benford. Ele explica também que o feixe de laser acabou sendo apontado para a Terra sem querer, pois com certeza o alvo da sonda que estava sendo lançado pelos alienígenas estava longe de onde o feixe. Estava apontando, pois como os corpos celestes, como estrelas e planetas, estão sempre em movimento, ao lançar a sonda de seu planeta natal, eles teriam que lançar no ponto futuro ou seja, lançar a sonda na direção de onde o seu alvo estará quando a sonda chegar lá. Já que, se eles apontassem para a Terra com a intenção de chegar até aqui, quando a sonda chegasse à Terra ela já não estaria no mesmo lugar, pois o sistema solar, assim como tudo no universo, está em constante movimento. Isso, segundo James Benford, explicaria o porquê o sinal nunca mais foi detectado. Talvez o sinal ou WOW tenha sido nosso primeiro contato com uma civilização alienígena, mas não estávamos. E nem estamos, nos dias atuais, preparados para reconhecer este sinal. Considerando que a origem do sinal está a 1800 anos- luz da Terra, também não podemos descartar a hipótese de que a civilização que a enviou não exista mais. Pois este sinal foi enviado há pelo menos 1.800 anos atrás, isso desconsiderando a expansão do universo, que acrescenta tempo nesta viagem que o sinal fez até aqui. E nesses quase dois mil anos, muita coisa pode ter acontecido com os nossos vizinhos espaciais. O sinal Wu foi a única coisa especial que o Seth descobriu em todos estes anos de pesquisa. Para alguns, o projeto que basicamente procura por sinais de rádio artificiais provenientes de civilizações alienígenas dificilmente conseguirá algum resultado. Isso porque, segundo os críticos, eles utilizam a forma errada de procura. Pois acredita-se que civilizações avançadas extraterrestres não utilizem ondas de rádio para comunicação. Desta forma, o trabalho do Projeto 7 seria como procurar sinais de Wi-Fi na Idade Média. Mas e você? O que acha? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal. Vire membro se puder, clicando em Seja Membro. E me siga lá no Instagram.